Rabo Canai. Nesse instante eu quero convidar eles que são as autoridades máximas do nosso trabalho. Agora, vamos ouvir o hino pentacampeão mundial. Vamos ouvir o hino nacional brasileiro. É noite de festa, abriu a porteira, viajou. É mais um touro cordoviando, é mais um caminhão trabalhando. Touro rodando, fogo gritando, gritando aí. Olha o tempo, abriu a porteira, viajou. Ademir Tavares, olha só, de Nazaré Paulista. Touro Campo Grande. Abriu, vem mais um cavaleiro, Wilson Maurício, ele daqui do Jacareí. Careta da Apocalipse, abriu, viajou. É fera indomável. Esquentando, vambora, abriu. Leandro Gamora de Santa Isabel. Todo macuco pra ele. Nossa, que é isso? Que touro violento, meu povo. Nossa Senhora, meu Deus. Rodeio em touros. Fortuna 2002. O jeito pra sair, abriu a porteira, viajou. É mais um campeão de rodeio. É festa bonita. Pra cá, pra lá. Quebrou de um lado, quebrou do outro. Aí, menino, sensacional. Boa demais, popular do boi. Amiga, é todo violento, viajou. É todo esperança, olha só, sensacional, linda, garoto. Boa, menino, como aplaudir, povão. Quero vibrar, linda, demais, popular do morro. Cowboy da cidade, Jacareí, abriu o portão. Vem no disco, que da banheira, do Dito da Farma. Do sinal de positivo, vai embora. É da Santa Paula, banheira do garoto. Portão, vai embora, Danilta. Ela mostra seu talento, garoto. Rodou o boi, chapadão. Embora, Reginaldo, pega firme no Cariacica. É plantel do Dito da Farmácia, por opinião, meu Deus, puxou pra frente. O cowboy de Santo Isabel abre o portão, vai no soluço, capricha lá, garoto. Foi opinião no trabalho. Abre o portão, vai embora o garoto, bota opinião no trabalho, volta na traia, garoto, manda o braço, eu quero ver. Chega pra cá então, José Ricardo Lopes, Paulo Sérgio Silva e Rodrigo Prado. Vocês que estarão disputando juntos com os demais competidores já classificados pela Confederação Nacional de Rodeio. Parabéns a vocês. A premiação foi diária. Premiando primeiro, segundo e terceiro lugar com dinheiro. A somatória de pontos valeria para somente para a classificatória para a Confederação. Parabéns mais uma vez. Boa sorte na semana que vem. Pega firme para ranquear.